Para não descansar, rapaziada. Aí você continua. Só pra não dar aquele descanso, entendeu? Vocês continuam a caminhada e tal. E aí depois vocês descem de novo e faz de novo, tá? Só pra não descansar aquela aceleração cardíaca que a gente tá, entendeu? Pra sempre tá podendo queimar mais e mais. A gente vai mudar 4 de 12, lembrando, tá bom? 4 de 12, né? 3 de 10, 3 de 8 e 4 de 12. Cansou? Bora de novo. Aquele pique, hein? Abdômenzinho. De novo. Bora. Deixa reto. Ó, não é pra encostar, tá bom? Não encosta até o chão. Você desce. Quase um palmo, quase encostando no chão, você volta. Corta tudo. E sem pegando, tá? Reto. Ó, perna reto. Cansa, hein? Cansa. De novo. Não descansa, beba água, vai tranquilo, tá bom? Vai no seu ritmo, não tem importância. Desde que você trabalha o abdômen, tá tranquilo. Vai no seu ritmo. Descansou. Deu um minuto aí. E aí você manda de novo, tá? Beba bastante água. Não se esqueça, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal. E qualquer tipo de dúvida, coloca aqui no comentário, tá bom? Que a gente vai estar respondendo tudo. E se não responder também, você sabe, né? A gente tá muito ocupado. Bom, a gente mandou com a perna reta, tá bom? Agora a gente vai flexionar um pouquinho a perna. E vai mandar mais curtinho. A gente mudou com a perna reta, certo? Agora a gente vai mudar um pouquinho mais curtinho. Coloca a mão aqui atrás, tá? E você sobe. Se a gente falar que eu mando abdômen, vai fazer acho que uns 5 meses, velho. 5. Tô até tremendo mandando abdômen. Acho que eu tô quase morrendo. É, fio. Fica aí. Sedentarismo mata, viu? Sedentarismo mata. Vai, brincando. Mesma pegada, tá bom? 4 de 12 nesse. A gente mandou reto. Flexionou um pouquinho a perna. Mandou curtinho. A gente vai mandar 4 de 12. Normal, a gente vai mandar 4 exercícios para o abdômen, tá? Próximo, fiquem aí comigo que eu já logo vou explicar para vocês. Descansou? Um minutinho. Bebeu água, tá tranquilo. Tranquilo não, né? Mais ou menos, volta de novo. Se caso você não tiver essa prancha, você pode colocar um travesseiro, qualquer coisa. Ou, também se preferir, você pode colocar, ficar de ponta cabeça. Coloca o... apoia o... Eu sou normal, tem que ter som normal. Você coloca o seu pezinho ali na parede, flexiona normal, o abdômen e manda, tá bom? Tanto faz, desde que
Desde que você consiga uma da sua camisinha aí, ficar trincado, né? Aquele shapezinho já era. Ai, mole de novo. É porque é fácil beber? Não é fácil, velho. Não é fácil, não é fácil ficar gostoso. É difícil. Ó. Cara, eu tô sentindo. Tô sentindo. Vou deixar aqui do ladinho. O próximo eu não tenho pinícia, tá bom? Vou explicar logo, logo. Calma, vou explicar pra vocês. Tem dois jeitos que você pode mandar esse exercício: em pé, ou ele. É como se ele estivesse engatinhando, entendeu? Muito, é muito simples. É pegar bem essa lateral aqui, ó, da vida. Tá achando que é fácil, bebê? Não é fácil, velho. Às vezes as pessoas falam que é só treinar. Não é só treinar. Bom, descansou, bebeu água, deixou seu like, se inscreveu. Bora pro próximo exercício. Montei a pinice, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, ó. Vou colocar os dois braços aqui. A gente vai bater com um, bater com o outro. Bater com um. Vai ter com o outro, beleza? Então vai. Bom, esse é um dos primeiros exercícios. Se você quiser mandar esse em pé, se você quiser mandar aqui no chão, também é a mesma coisa, tá bom? Vai colocar os dois braços pra frente, beleza? Vai bater com esse, vai bater com esse, bater com esse, bater com esse. Eu prefiro mandar esse. Eu prefiro mandar esse aqui, que é mais fácil, do que mandar batendo aqui no alto, tá bom? Deixa eu descansar um pouquinho. Eu tô tiozinho, você tem que entender, eu tô tiozinho. Então bora. Deixa eu colocar no corpo aqui. Não, deixa eu tirar. Ela tá arrastando. Então bora. Vocês entenderam? É! O negócio aqui é tenso, filho. Ó, abdômenzinho daquele jeito. O último exercício que a gente vai mandar pra finalizar aí, pra ficar tranquilo, é a prancha, tá bom? Lembrando, quatro exercícios que você pode mandar no conforto da sua casa. Se você não tem tempo na academia, se você não sabe como mandar, isso é apenas aí um adendo pra vocês poderem estar se exercitando na sua casa, beleza? Eu tô cansado. Ai, é que eu vou morrer. Se eu morrer, deixa seu like aí, mano. Deixa seu like, se inscreva, mano. Eu vou estar morto. Bom, descansou, bebeu água, próximo. Não é fácil não, velho. Demora. Mas se você não tiver sentido esse treino, você tá fazendo errado. Porque sente bastante. Você sente essa parte aqui, ó. Essa parte, que é a parte média aqui, ó, queimando bastante. Essa lateral, rapaziada, vocês que querem pegar, é muito simples. Você manda de lado, assim, ó. Ou, você tá aqui, ó, você manda aqui, ó. Beleza? Deitado mesmo. A gente não mandou reto. Você simplesmente manda aqui, ó, lateral. Aí manda pro outro, manda pro outro. Você perde essa parte do abdômen aqui, essa lateral. Se você tá interessado, beleza? Se você não entendeu, quer que eu mostre pra você um pouquinho mais claro e tal, coloque aqui no comentário, não tem importância nenhuma de te explicar, beleza? Lembrando, esse é um treino que a gente pode fazer tanto em casa, como na academia, quanto no parque, onde você quiser. Bom, o último, finalizando, pra ficar gostosinho, shapeadinho, é muito tranquilo, que é a famosa prancha, tá? É muito fácil. Então hoje você vai contar pelo menos do 1 ao 15, se você conseguir ficar mais, beleza.
Mas senão você conta aí de 1 a 15, mais devagar, tá? Nada de contar rápido. E aí você finaliza, bebe sua água, manda 4 vezes. Todos os exercícios que a gente mandou, a gente manda 4 vezes, tá? Lembrando. Colocou aqui, ó. Eu dormi assim, você entendeu, né? Aí você pega, beleza? Deixa sua postura reta, ó, retinha. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bem tranquilo, 15. Eu coloquei 15 para vocês que não estão muito habituados. Se você estiver tranquilo, manda 30, lasca mesmo, beleza? Já manda esse, já manda outro junto. Se vocês gostaram desse treino de abdômen em casa, abdômenzinho, né? Eu não vou tirar a camiseta não, porque meu abdômen não tá muito bom, velho. Não, vou passar vergonha, você me entende. Mas se vocês gostaram, deixa o seu likezão aí. Curte, beleza? Se inscreve no canal, deixa o seu comentário positivo. Se tiver qualquer tipo de dúvida, coloca aqui. Eu vou estar auxiliando, ajudando da melhor forma possível. Ai, tô cansado. Ainda bem que eu não uso droga. Mentira, não uso não, tá? Tamo junto, rapaziada. Não esqueça de beber água. E até a próxima.